Não! É pior do que eu temia. Tantos dos meus se foram. E o resto se pegando pelo pescoço. Eles acham que um membro do clã é um traidor? Lork e Gerhild estiveram a temporada toda ao meu lado. Não gosto de duvidar deles, mas levaram o meu pessoal e o meu navio se foi. Se o traidor está vivo, vocês estão em risco. Vou falar com eles. Os inocentes não têm nada a esconder. Muito bem. Mas não deixe Lork cochichar mentiras para você. Enquanto você bebia e se divertia, Rolo, os saxões nos atacaram e esses dois tinham sumido do mapa. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao... Gerhild, né? Sim. Irmã escudeira de Rolo. Eu o servi com orgulho e fidelidade. Você acha que eu o traí? Você não estava durante o ataque dos saxões. Eu estava caçando. Tem presas nas árvores ao redor e nosso povo precisa de carne. Qual era a sua presa? Coelho pro cozido. O favorito de Rolo. Quem é você para Rolo? Sou sua escudeira, enquanto a Inglaterra e aquela bruxa franca não o desviarem do verdadeiro caminho. Nosso povo merece o melhor. Percebo inveja, mas de Astrid ou Rolo, não sei dizer. Não sabe de nada, seu enxerido. Me preocupo com meus camaradas daneses. Não encontrará traição aqui. É tudo por enquanto. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao meu pai. Lork, sim? Qual é a sua história? Quer ouvir a minha história? Então me traz um caneco de cerveja e conversamos de igual para igual. Senão, pode ir à merda. Onde estava quando os saxões vieram? Caçando coelhos, não? Eu já enchi o saco de cenouras e nabos. Daí eu vi Gerhild gritando e o circo pegou fogo. Chegou a ver alguma coisa? Gerhild falando com o saxão. Não consegui ouvir, mas não era nada bom. Tenho certeza. Por que eu acreditaria em você? Pode estar mentindo para se salvar. Pergunta para ela. Diz ser leal a Rolo, mas eu a conheço desde bebê. Cheia de despeito e ambição. Sempre foi assim. Há quanto tempo sua espada serve Rolo? Fiz um juramento a seu pai. Se isso significa limpar a bunda de Rolo até eu morrer, que seja. E se Rolo morresse, o juramento estaria cumprido. Deve estar cansado de batalhas. Um dia comerei no salão de Odin, mas sem a mancha de desonra nas minhas mãos. É o que preciso por enquanto. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork... Gerhild, podemos conversar? Lork a acusou de traição. Ele viu você com um saxão. Lork? Acredita naquele caquético? Seus ossos desabam e sua mente vagueia com a idade. Ou ele chafurda inveja. Pode escolher. É tudo por enquanto. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao meu pai. Parece que os saxões não mataram todo o clã de Rolo. Talvez encontre evidências para avaliar as histórias. Falarei com ambos e verei se consigo encontrar evidências pelo acampamento. Não precisa caçar quando o acampamento está abastecido.
Parece um bom lugar para se esconder. Um lugar para esperar um ataque acabar. Lork. Mentira. Achei pilhas de caça aqui perto. Suficiente para alimentar a todos por dias. Eu falei. Estava caçando. Se continuar com essa história, falo pro Rolo cortar sua cabeça. Estava dormindo na floresta, não? Ouvi uns saxões andando pelas árvores e me escondi. Não sou tolo para enfrentá-los sozinho. É o que preciso, por enquanto. Gerhild, podemos conversar? Está mentindo. Encontrei pilhas e pilhas de caça. Você tem mais astúcia do que seu rosto sugere. Fui encontrar um rapaz de um vilarejo vizinho. Rolo não é o único que flerta com os locais. É tudo por enquanto. O que você vê? Enquanto você bebia e se divertia, Rolo, os saxões nos atacaram e esses dois tinham sumido do mapa. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao meu pai. Parece que os saxões não mataram todo o clã. Você tomou sua decisão? Gerhild alegou estar caçando, Lork também. Coelhos. Ela raramente caça. Atira mal desde que éramos crianças. Sua irmã escudeira está com inveja. Acha que você abandona o povo dormindo com o inimigo. Ela sempre teve ambição. Mas aceitou minha liderança. Jurou pelo seu escudo. Lork a viu com um saxão. Ela disse que era seu amante. E ela me repreendeu várias vezes por levar Estrid para minha cama. Não achava que era uma hipócrita. Lork disse que estava caçando, mas estão cheios de coelhos frescos. Por que mentiria? A menos que tivesse algo a esconder. Ele está cansado do juramento e com sua morte estaria livre. Ele ficou velho e fraco, mas serviu bem ao meu pai. Eu o libertaria sem derramamento de sangue. Ele sabia que os saxões estavam chegando e se escondeu. Estava alinhado com eles ou é um covarde? Triste queda para um grande guerreiro não mais no seu auge. Chegou a uma conclusão definitiva? Sim. Quero ouvi-la. As duas escolhas me doem, mas quero a verdade. Gerhild o traiu. Não! Não é verdade! Rolo, eu imploro! Morte vergonhosa em solo saxão sangrento. Ambos tinham motivo para trair seu Yao, mas somente um teve a frieza de fazê-lo. Espero ter escolhido bem, pois lhes negou um lugar no meu salão. Não pode haver banquete em Valhalla para um pérfido. Ela sempre foi invejosa, reclamando de todas as minhas decisões. Não há nada mais a ser feito. Mas seus guerreiros podem estar vivos. Precisarei da sua ajuda quando estiverem livres. Tem um acampamento saxão com uma doca no Porto Alton.
Talvez tenham sido levados pra lá. Sempre soube que tinha algo errado com ela. Me poupe das suas palavras tristes. Meu coração está partido. Vá, caça algo útil para fazer. Ouvi falar de um lugar mais seguro que este ao sul de Colchester. E se formos dar uma olhada? Cão, vamos! Vou te retalhar. Nós venceremos. Pare-se você. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Os guardas daqui são atentos. Homens de roupa, presos como galinhas. Não vamos nos descuidar. Meu
Deus nos acuda! Demônios nórdicos! Alarme! Por ali! Lornas te guardem. Obrigado. Vamos dar aos corvos um banquete de sangue saxão! Valhalla nos aguarda! Não vai demorar! Que Fenrir roa seus ossos! Canto! Valhalla nos aguarda! Minha espada trará o descanso! Que Fenrir roa seus ossos! Merda, toma! Valhalla nos aguarda! Enquanto até a peste perecer! Os homens estão livres. Agora vamos tratar sobre o sequestro. Seu braço do machado é forte, Rolo. Nunca duvide de mim, alimenta corvos, como esses reis escravos saxões. Você demonstrou grande lealdade aos seus. Seja fiel a isso, e seu nome e façanhas chegarão longe. Um bom conselho. Esse é o meu maior desejo. Se é renome que deseja, então me ajude agora. Tenho uma tarefa que fará seu nome ecoar pelos salões. Ah, conte. Preciso de alguém com um barco veloz para atravessar o mar com Lady Astrid até França. Outro plano de sequestro. Astrid é resoluta.
Muito bem. Que nós dois triunfemos onde um fracassou. Você precisa de ânimo, seja quais forem suas paixões por Astrid. Nós tivemos o nosso momento juntos. Isso já acabou. Eu não vou decepcionar vocês. Vamos encontrar seus homens em Colchester, na noite do Festival de Lamas. O que você está vendo, Sunny? Do inimigo! O festival já começou. Tenho que falar com o Rolo sobre o plano. Como está seu pessoal? Recuperados e prontos para o que a noite reserva? A traição de Gerhild os abalou. Poucos se surpreenderam. Só que seus atos nefastos tomaram um rumo tão brutal. Deixe isso para lá. Estamos prontos. Para o que der e vier? Aguarde meu sinal. Quando eu abordar, Astrid, é a sua hora. Eu sou o seu machado, Eivor. Já vai cair a noite. Então será nosso momento de atacar. Continue. Was Helmut mit Jorge Bilderen denna? Mon Gilde Forda Anna Aki sind zu Eram. Hit Bitwerke.
Fare don Shin. Rivera sconfitta. Da onde está Helru Lander Folgia? Foi esse unhequim da vinda de Helen. Essa rasgueira. Vida. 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 Luze é Sona Fugo, e Luze é Ea. Luze é Eru, e... O que você vê, velho amigo? Sua! Sua! Hernikon! Mas a ver... Nellati por Kuma! Veio. Vai se danar! Pra trás, cachorros saxões! A lei de Essex é nossa! Avance pelo lado! Corre pra casa! Pegue na cabeça aí as mulheres! Comeremos como reis essa noite! É isso que fazemos com escravos de Deus. Nós confiamos, saqueamos e roubamos. Estou pronta quando a hora chegar. Estão me raptando! Não vai aguentar muito tempo! Você vem comigo! Desista, Danestolo! Guardas! Oh, que infortúnio! Me largue! Pela barba de Odin, você não engana nenhuma... Tire a mão de mim! Deus, dai-me forças! Inútil! O seu fim chegou!
o cão assassino! Estamos seguros, acho. Não é? Ah, oh, que emoção! Meu coração disparou! Agora! Herege que mata não passa! Ah, oh, que emoção! Meu coração disparou! Agradeça por ainda bater. Seus gritos atraíram... Agora! Vai! Agradeça por ainda bater. Seus gritos atraíram metade dos guardas em Colchester pra cima de nós. Eu queria fazer uma boa atuação. Meu pai sempre dizia que eu era uma boa atriz. Não. Oh! Cuidado! Está feito. E tudo que se coloca entre mim e meu lar agora é uma faixa espumosa de ondas e sedimentos. Você se saiu bem, Rolo. Você e seu pessoal. Prontos para zarpar? O filho de Loki agita as águas entre os litorais. Precisaremos descansar enquanto aguardamos um tempo melhor. Cuidado. Os soldados de Alfred vão procurar por Astrid, mesmo se Birstan não o fizer. Agora não é hora para essas preocupações, Eivor. Vamos comemorar! Vamos servir hidromel! Birstan encontrará você a nordeste de Colchester amanhã. Você conseguiu tudo o que o meu marido prometeu. E mais. Venha me encontrar, se quiser. Longe desses daneses alegres. Pelo martelo tempestuoso, preciso achar Birstan. Certamente está caçando de novo. Estratagema digno do malandro Loki. Sua ida raptada por nós, meros mortais. O que tenho pela frente? Uma nova vida ou uma velha vida retomada? Minha velha vida, Francia. Bom dia. Sinto como se estivesse sonambulando esses últimos anos, esperando algo me sacudir para acordar. Rolo não é o homem para acordá-la? Ele ama você. Rolo ainda é um menino, com sonhos fúteis. Mas ele é honesto. Ele poderia amá-la se você desse uma chance. Daria um belo par. Ah, você não me conhece, Eivor. Bon petit coeur blessé. Venha. Está frio. Vamos nos juntar aos outros, perto da fogueira. Estou orgulhoso. Fizemos uma coisa boa, por Astrid e seu Lorde. Talvez agora possamos ser felizes? Ai. Eu me senti jovem de novo. E devo agradecê-lo. Você acreditou em mim, embora eu tenha sido um covarde. Não cometerei o mesmo erro.
Quase humano, mas deuses. Abra as asas, Sunny. Calma, calma, velho. Birstan, Astrid disse que estaria aqui. Eivor, meu coração. Você que puxou o arco de Eros e me uniu ao meu verdadeiro amor. Seus tens perguntaram por que não está procurando Astrid? Eles perguntaram, sim. Eu disse que era inútil. Daí deitei no meu sofá soluçando e chorando. Um belo espetáculo. Pode não ser o bastante. Shhh. O vento está suave em nossos rostos e estou longe das portas sussurrantes de Colchester. Venha, vamos caçar. O que caçaremos agora? Javali. Um animal majestoso, não acha? Movido por um fogo intenso, olhos flamejantes e presas afiadas. Já vi uma donzela escudeira bem armada montar um javali na batalha. Ela o batizou de Pelo Duro. Incrível e esquisito. Suas histórias são dignas de se ouvir. Não vamos montar nossos javalis, mas comê-los. Um banquete para a Álfida. Um banquete para sua amante? Birstan, se essa tramóia der errado, o rei Alfred removerá seu título. A nossa aliança seria inútil. Não tema, eu serei discreto. Vamos comer e cear no meu salão com alguns amigos e parentes. Lá que nossa amizade será selada. Logo depois do Lamas, as pessoas lá não me reconhecerão? Não, você é só mais um danês.
E naquele caos, quem se lembra de algo além dos gritos da querida Astrid? As terras são suas. Confio na sua avaliação. E como está a Álfida? Ela é um tição. Nós reacendemos nosso amor como se fôssemos adolescentes. Até Ellerait é uma adição bem-vinda. Um irmão mais jovem para mim, mas mais parecido com um filho. Ah, as coisas que eu poderia ensiná-lo. Ah, esse é o lugar. Os melhores javalis. A mesa não vai se pôr sozinha. Servirão bem ao meu amor, javalis. Um pernil digno da sua chegada. Braço está doendo. Vamos bem, Eivor. Uma boa caça, Birstan. É o bastante para um dia. Nem meus tens ficarão com fome com o que pegamos, e eles são tão vorazes quanto lobos devorando minha carcaça. Talvez eles encham o saco, mas estou me divertindo. Eles são uma mudança a yaos hostis e políticas de merda. Você trouxe a todos nós felicidade, Eivor. E eu agradeço, do fundo do meu coração, cheio de alegria. Birstan, o romântico que buscou seu verdadeiro amor procurando no triste refúgio da memória e a encontrando lá. Lindas palavras, amigo. Lindas palavras. Venha, Percy, seu cão infeliz. Mal preocupou um javali. Eu não sei por que ainda não o demiti. Quais são seus planos para Essex e sua família? Há muita coisa nova nesse antigo casinho. Álfida mudou. A menina pela qual me apaixonei se esconde atrás de anos de sofrimento. E Ellerich? Um rapaz sensível, mas com um coração forte como o da irmã. Sua proximidade faz bem para os dois. O jeito que ele me olha parece um pouco estranho. Olhos furtivos e abatidos, como um cão aguardando o chicote do dono. Isso me preocupa, honestamente. Posso ser tanto seu irmão quanto o amado da sua irmã? Dê um tempo a ele, Birstan. Ele teve a irmã só pra ele a vida toda. Sim, sim. Mas diga, Eivor. Você sucumbiu aos charmes do meu passarinho que partiu? Ela faz tremer só com o olhar. Está falando de Astrid? Não se acanhe. Não combina com você. Está com inveja, Birstan? Depois de deixá-la de lado? É claro que não. Não podia estar mais feliz. Eu só pensei pelo bem dela. Quero dizer que me alegra ela ter encontrado uma chance de ser feliz de novo. Deus sabe que eu não podia oferecer isso. Mas são pensamentos soturnos e não deixarei que coloquem seus dedos frios em mim. Hoje comemos e festejamos. Pode voltar, Birstan. Eu o encontrarei no banquete. Quero sua laia aqui. Não vai curar. Está se plantando. Por ali! Hey!
Kuma! Shulongar! Biraz edesin! En atram! Sua felcat, Axe! Pluga! We Shulongar! Fulia! Questi biraste! A família Yula. Ai, Birstan. Você me prometeu que nunca nos separaríamos, nem por um momento acordados. E você já se esgueira pra caçar? Pro banquete, querida. Temos uma grande dívida com nosso amigo em comum. Uma dívida que prometi honrar com cerveja e leitões. Irmã, você esqueceu onde está? Tenho direito a ser feliz, Ellurid. Ou devo bancar a ama pra sempre, seu filhote ingrato? Feliz, sim. Mas você se humilha todas as noites agitando-se como esse joelho de porco. Olhe a língua, menino. Senão os dois dirão verdades. Que verdade tem a dizer? Que você voltou para esse homem volúvel que abandonou anos atrás por uma franca? Uma mulher que ele pagou pro danês raptar naquele teatro no Lamas? Cuidado, menino. Ou aquele que você deixou apalpá-la e o levou para sua cama por nada? Toda essa é que se está comentando. E ele ainda é casado. A esposa foi recém-raptada. E você não passa de sua... Eu sou a mãe do filho dele, seu moleque. Filho? Alfida. Por favor, menino, eu... Nunca perdoarei por isso. Nunca! Meu Lorde, ótimas notícias. Deus nos sorri nesse dia. Estrid foi encontrado pelos homens de Alfred. Tentam resgatá-la agora. Não deixarei essa trama se desfazer. Não há nada assegurado até partirem para a França. Vou consertar isso, e um dia te chamarei e você virá. Pode contar com isso, camarada. Oh! Eu queria te contar tantas vezes. Kit Chantleu na Atlântica! Que homem! Ei, para as... Lula! A Heres Yisar! Lunga Boliva! Gafran! Burda e Atri! Fleos! Vai suelta! Vai chulha, parta! Um minuto. Hora de morrer! Estrid tão perto da liberdade. Espero que não seja tarde. Rolo! Os homens de Alfred te acharam! Quê? Como pode? Lork, fique com Estrid. Proteja-a com sua vida. Se a pegarem, está tudo perdido para nós e Birstan. Venha, senhora. Não seria bom se a levassem de volta. Cuidado! Lord! Fortin, não! Entreguem a mulher, daneses. Se não estiver ferida, talvez alguns sobrevivam.
Lá vem os desgraçados! Protejam Westfield! Separem o barco! Agora me retorno. Vão pelos flancos. Pressione. Agora. Deixem comigo. Prometi que a libertaria da sua vida em Wessex. Francia aguarda seu retorno. Agora vá com a bênção de Aegir. Sentirei sua falta, Eivor. Quando o inverno passar, o verão chegará e assoprará numa saia florida. Pois você é beleza e não definhará. Deusa Freya, me conceda esse dom. Venha, cuide bem dela, Rolo Valente. E se você se ver nos litorais ingleses de novo, eu esperarei no meu salão. Ótimo. Estão bem. Birstan conseguiu o que queria. E Astrid vai para a Franquia. Tenho que voltar até Handvin.
bom te ver, meu. Em Essex, formei pares e também parti corações. É um jeito fácil de formar uma aliança. Mas vamos nos ater à guerra e diplomacia. Entendido. Obrigada, Eva. Uba, filho de Ragnar, chegou. Ele diz que tem algo a tratar com você.